Fala galera, tocando bass com Ives Ferris nesta sexta-feira e tem clássico dos anos 90 hoje, beleza? Esse clássico é a música No Rain da banda Blind Melody, é verdade. Essa música invadiu as TVs do mundo inteiro, né? Lá no início da década de 90, né? E é o famoso clipe da Abelhinha. Bom, Blind Melody é uma banda americana, né, formada no início da década de 90 e que tinha como vocalista o Shannon Hoon, né? Para quem não conhece o Shannon Hoon, é aquele mesmo cara que aparece cantando com Axl Rose no clipe de Don't Cry. É verdade, muita gente queria saber quem era aquele cara. Era o vocalista da Blind Melody. Bom, o Shannon era amigo do Axl, né? E o Axl, para dar uma força, chamou ele para participar de 3 faixas dos discos Illusion 1 e 2. Né? E as faixas eram Don't You Cry 1 e 2 e November Rain, né? Que ele aparece cantando nessas 3 faixas, fazendo a segunda voz ali, né? Duetando com o Axl Rose. E aí ele participou do clipe, né? De Don't You Cry, a versão mais conhecida, né? E acabou ficando bastante conhecido, né? Todo mundo querendo saber quem era aquele cara. Isso acarretou sucesso também na banda dele, Blind Melody, né? O clipe da Abelhinha, como é conhecido, No Rain, né, estourou na MTV. Uma das músicas que mais ficaram em primeiro lugar nas paradas da MTV, né? Infelizmente, o Shannon, que já tinha problemas com drogas desde os 17 anos, acabou falecendo em outubro de 95, né? Ele foi encontrado morto no ônibus da banda, motivo overdose, né, por cocaína. A partir daí a banda em 96 encerra suas atividades e retorna em 2006. O contrabaixo, né, foi feito pelo o Smith, né, o baixista que formou a banda, né, no início da década de 90. E uma linha de contrabaixo muito legal, voltada um pouco pro blues, né, pro country rock também, muito bacana. O Smith não voltou na formação de 2006, ele teve outras coisas para resolver. E enfim, vamos ver como ficou essa linha de contrabaixo da canção No Rain, da banda Blind Melody. Life is pretty plain. I like watching the puddles gather.
just want someone to set me. I'll always be there when you're away. You know I like to keep my cheeks dry today. So stay with me and I'll have it made. I'll have it made.